got a record player on my shelf, but it never spins. Just some entertainer had that day, now they live on gin. And far away in the stars, like they say, somebody's dreaming, somebody's dreaming. Got a stack of books that I start but never finish. Just some models living on looks and dying for love in the end. And stop dreaming. Cause if I'm being honest with myself, there's a kept tumbling down.
close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? Gente, eu tô um pouco nervosa, então se eu gaguejar ou chorar, ninguém ri. Ó, é de coração. Não vou chorar também, não. Oi, pessoal. Oi, papai. Oi, mamãe. Uau, quanta gente por aqui já esperando a minha chegada, hein? É muito importante sentir todo esse amor, mesmo estando aqui dentro da barriga da mamãe. Sei que estão todos se mordendo para saber se eu sou o Arthur ou Ana Luísa. Mas já já vamos descobrir todos juntos. Mamãe, nem sempre é fácil ter uma vida crescendo dentro de você, né? Me desculpa pela azia, pelo sono, pelas dores, pela mudança de humor. Aliás, papai vai ter que aguentar. Com certeza. Desculpa por todas as mudanças que aconteceu ou irão acontecer no seu corpo, mas te garanto que cada um desses desconfortos irão todos valer a pena quando eu chegar. Você ouvindo meu choro, me pegando em teus braços, sentindo meu cheiro. É, mamãe, tenho certeza que nossa relação será mais que especial, pois será a melhor mãe do mundo. Papai, eu sei que eu vou poder contar sempre com você a partir do momento eu quis segurar as suas mãos, com meus pequenos dedinhos, pela primeira vez. E esse momento com certeza será único, e eu mal posso esperar para estar no seu colo. E tenha paciência com as mudanças de humor da mamãe. E se ela te olhar com uma cara de quem quer te matar, só um conselho, sai de perto e espere essa ideia sair da cabeça dela. Mas logo, logo tudo passa e a gente vai passar tudo isso juntos. Um passarinho me contou que lá de cima alguém comemora a minha chegada. E que esse alguém está orgulhoso de vocês. Orgulhoso das madrugadas que vocês ficam sem dormir. Dos eventos de sucesso que vocês fazem, mesmo cansados, mas sempre com um sorriso no rosto. E sempre levando o legado dele adiante. E também se orgulha de todos os esforços que vem fazendo desde que tiveram a minha descoberta. Meu vovô, seu papai, mamãe, mandou eu dizer que ele sempre estará torcendo por vocês. E que quando vocês pensarem em desistir, lembre de tudo que ele já disse a vocês e da menina forte e guerreira que ele criou. Ai, papai, meu vovô falou tão bem de você. Me disse que adora jogar um futebol e mal posso esperar para poder brincar com você. É, vovô, Obadia se foi. Mas vive forte... Ai, gente, eu não aguento. Vive fortemente dentro dos nossos corações. Mas vamos lá, então. Para o tão esperado momento. Não ficou tão legal. Dois! Acharam que seria fácil, né? Mas não. Bom, mamãe, bom, papai. O amor vai crescer em nosso lar e eu não vejo a hora de chegar. O papai acha que eu sou um menino. Já a mamãe acha que eu sou uma menina. Mas mesmo sendo um santista ou uma corintiana, já tenho uma família que me ama. Preparem os colinhos que logo, logo eu vou chegar. Já sei que tem vovó e vovô coruja, que estão ansiosos para me mimar. E os titios e titias babonas para me levar para passear. Papai e mamãe, o vovô Obadias infelizmente não pôde estar aqui. Mas mesmo lá de cima, torce por nós e ele junto comigo e a tia Bia, vamos revelar que já podem comemorar. Eu sou... about this. How
Kept tumbling down in the city.